adaptador é o que tava aqui no carrinho. Ficava aqui nessa parte. E nele ia o pau de selfie e a câmera. Só que eu percebi que ficou oscilando muito e não tava sustentando. Até quebrou uma pecinha e tive que comprá-la de novo. Foi essa pecinha aqui. Já comprei duas dessa daqui. Ela quebrou e ficou dentro do. Essa parte aqui ficou dentro do pau de selfie, aqui nessa parte. Só que eu consegui tirar, mas não consegui aproveitar. Então eu comprei essas duas aqui. Só que aqui ainda esse pau de selfie ele é um pouco pesado. Só que ele é um pau de selfie muito bom. Ele tem uma abertura muito boa. E é bem longo, gosto muito dele. Então, não estava fixando bem, ele ficava um pouco oscilando. E pesquisando, eu vi isso daqui, ó, no, na internet para vender. Mas é próprio para colocar em moto. E aí eu fui na bicicletaria e encontrei esse daqui, ó. E deu certo aí. Coloquei. Ele aperta dos dois lados, em cima e na parte de baixo, e aqui também. E o pau de selfie é esse daqui, e olha isso. Certinho. Certinho, certinho. Ó. Show de bola, hein? Agora é só apertar os parafusos. E acredito que não terei mais problema em relação à movimentação, trepidação. Só que ele é bem mais resistente. Olha que top também. Carregava aqui dentro dessa bolsa de eletrônico os cartões. Cartões da câmera. E aí ficava assim, ó. Às vezes isso aqui ficava em cima, pressionando. E aí eu descobri essa bolsinha aqui própria para isso, na internet. Bem facinho de colocar, ó. Ela é bem pequena mesmo. Ó. Dá para carregar no bolso tranquilamente. E aqui tem as partes onde coloca o cartão. Tá aí a facilidade. Só num local facinho de encontrar. Ó, separadinho, bonitinho. Essa é a segunda manopla que eu comprei. E a segunda, eu comprei igualzinha a primeira. A primeira ela estragou quando levei pro serralheiro para ele ajustar a rodinha, a terceira rodinha. Aí eu comprei essa, só que na hora de colocar, eu acredito que eu tenha forçado ela um pouco e ela ficou meio enrugada e soltou essa parte aqui. E é justamente onde vai a pegada da mão e isso fica machucando. Então, só que vai acabar dando bolha, né, na mão porque é muito tempo só segurando aqui, ó. E é com essa saliência, então resolvi comprar uma outra. Essa daqui, ó. Ela é igual praticamente, só muda a cor. Ela só muda a cor. Vou jogar um pouquinho de água e colocar sabão dentro, para ela deslizar bem e não forçar e não acontecer o que aconteceu com essa daqui, ó. E foi mais fácil cortar para tirar ela.